Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do 7 Days to Die. Beleza, galera? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, como sempre, né? Bom, vocês podem ver que eu já tirei todas as os arames farpados aqui do lado, né? É, que eles atrapalharam bastante aí, né? A gente perdeu acho que mais vida com os arames farpados, né? Do que do que o próprio zumbi, né? Mas beleza. Vou pegar bastante dessas madeiras, desses ferros aí, né? Eu vou querer fazer bastante desses spike trap aí. Na verdade, eu não sei nem quantos que eu tenho ali. Beleza. Deixa eu ver quantos que eu tenho. Onde que eu enfiei isso aí? Não sei, enfiei aqui? Não. Enfiei aqui? Enfiei aqui, né? Beba, pô, já tem coisa pra caramba ali. Deixa eu fazer esse resto aí. E é isso aí. Vamos dar um repair nesse aqui. Calma aí. Não, tá bom aqui na verdade. Aí, beleza. Usou dois ferrinhos só, de boa, tal. E é isso aí, galera. Bom, nesse episódio aqui. Deixa eu. Por falar, deixa eu guardar aqui, né? Nesse episódio aqui a gente vai continuar aí. Fazer nossas quests e tudo mais, né? Não vou precisar da pá. Né? Não vou precisar da pá. Eu vou. Vou colocar esse treco aqui. E isso aqui pode ficar pra lá. E eu vou dar um switch nesse aqui. Beleza. Ah, bom, tirei todos os arames farpados daqui, né? Acho que vocês podem ver aí. E basicamente foi isso. Dei uma melhoradinha nas coisas aqui e tudo mais. Exceto essa parte aqui. Que eu posso, na verdade, melhorar agora, né? Full frame. Face. Opa, shit, troca aqui. Não, du, du, du. Aí, aí, beleza. Ah, martelinho. A gente vai isso aqui, beleza. Olha, graças à dica aí, deixa eu ver aqui nos comentários. Eu vou responder mais comentários, tá, galera? Deixa eu só me lembrar aqui. Aqui, ó. Do meu nome não é Gus, né? Cara, sua dica. Eu acho que sua dica dos arame farpado aqui embaixo ajudou bastante. Que você viu que isso aqui tava tudo destruído, né? Tava detonado ali. Ou seja, eu acho que, né? É bem capaz que a sua dica aí salvou aí, né? Salvou aí a gente conseguir. Pega, eu tô pensando em duas coisas ao mesmo tempo. Eu bugo, galera. Eu bugo. Ah, água tá bom. Deixa eu ver. Aguinha, tá. Tá ok. Comida que vai dar uma chorada, né? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui. Ah, não, mas eu tenho acho que aqui, né? Beleza. Vou deixar algumas aqui só. Beleza. Espera quanto? 10, né? Beleza. Ah, que mais? Beleza, galera. Vamos responder alguns comentários enquanto a gente vai lá pra quest, né? Vamos aproveitar. Tem alguns comentários que vocês fizeram aí, né? Então, vamos lá. Bom, primeiro comentário aqui do Lion Red Original TM. Ele colocou que gosta bastante do jogo, mas que o notebook dele não tá. Nessa versão do jogo não tá mais rodando, né? Eu dei algumas dicas pra ele de abaixar os gráficos, né? Abaixar a resolução. Não sei se vocês sabem, a gente tá aqui no vídeo, né? Mas uma das coisas que mais pesa no computador, além dos gráficos todos, é a resolução, né? Nossa, resolução? Isso, é resolução. Porque se você pegar um jogo pesado, né, você colocar os gráficos dele no Ultra, por exemplo, e aí tu meter uma resolução de Full HD, por exemplo, 1080, nossa, vai estourar. Por exemplo, o meu PC chora com uma resolução dessa. O PC é bom, o PC é excelente, roda tudo no Ultra, tranquilo. Só que se eu escalar ali a resolução, o processador dá um cryzinho, né? Ou seja, o desempenho cai, né, e tudo mais. Eu estou vendo que eu devia ter pego a pá, né? Devia ter pego a pazinha, né? Beleza, não tem problema. Ah, ok, deixa eu. Bom, bom, na verdade não precisa nem pegar esses negócios agora, né? Não precisa nem pegar esses negócios agora, mas bom, já que eu tô aqui. Eu acho que eu tinha coletado isso aqui, não tinha não? Lembro não, hein?
Só sei que, ó, pegar e coletar esse treco aqui tá sendo bem melhor do que do que pegar as pedras e a areia lá, né? Lembrando mais uma vez que essa dica é de pegar os pallets e o cimento foi do X Douglas 89, hein? Lembrando que foi dele. Eu tô com o celular aqui na minha frente, galera, lendo os comentários aqui, tá? Eu gosto bastante de ler os comentários de vocês em vídeo mesmo, não tenho problema nenhum. É, na verdade, eu até gosto, porque eu gosto de interagir com vocês, né? Talvez eu faça umas lives aí, não sei, eu vou ver, tá? No sábado, talvez assim, umas lives de noite, porque não sei como é que vai ser de tarde, né? Tenho que ver ainda, blá blá blá. Mas talvez eu faça umas lives aí, hein, galera. Talvez aí. Eu sempre quis, na verdade, fazer umas lives. É bem complicadinho fazer, na verdade, né? Até porque não sei. Até porque eu, galera, eu só tenho um monitor, né? Geralmente você vê aí, os criadores de conteúdo aí, né? Os YouTubers aí com dois monitores e tudo mais. Galera, meu canal não é nem monetizado, então eu nem ganho dinheiro com tudo isso aqui. E outra, né? Ou seja, né? Eu não tenho nem muito dinheiro para ficar, né? Para fazer isso. Mas beleza, né? Quanto mais inscritos a gente tiver, aí, né? Dá pra, né? Fazer alguma coisinha aí, pelo menos, né? Claro que no começo que dá pra fazer absolutamente nada. Se você fizer US$ 1 por mês, parabéns. É, enfim, né? Dica, né? Hashtag dica aí. Beleza. Enfim, continua no comentário aí do Leon Rage Original aí. Ele disse, né, exatamente que o PC dele não tá mais, né, o notebook dele não tá mais rodando. De boa, baixa, até dei umas dicas pra ele já, né? Baixa o gráfico, baixa tudo, baixa a resolução, primeiramente, né? Baixa a resolução se tiver pesada, né? E é isso aí. Ah, o Sorriso Geek aqui comentou que ele disse do mini prédio, né? Ele comentou pra mim aqui nos vídeos passados aí. Eu comentei que o Sorriso tinha comentado que era pra abrir as garagens lá do. Dar uma vasculhada nas garagens do trader. Só que ele, na verdade, não disse que era para vasculhar as garagens do trader. Ele disse que era para olhar o, entre aspas, mini prédio que tem ali dentro do trader, né? Ou seja, né? Eu não vi esse lugar que ele falou, mas o que ele disse, na verdade, foi um mini prédio, né? É um mini prédio que ele disse que fica no trader ali. Eu não vi. Vou ver se eu vejo esses prédios, né? Até porque a gente tem que vender algumas coisas no trader mesmo, né? Mais um comentário aqui. Bom, voltei aqui, galera. Deu uma crachada violenta aqui. Começou a dar uma travúncia, né, monstruosa aqui. Eu acho que eu tenho um cachorro atrás de mim. Ainda bem que a gente tem esse bandage monstrão aqui. Começou a dar uma travúncia violenta no 7 Days to Die aqui. Fui lá, dei uma reiniciada no PC. Fechei um monte de coisa, né? Beleza. Bom, continuando aí, acho que eu devo ter cortado a parte que ficou toda travada, mas enfim. O Junior Back, né, se eu perdoe se eu coloquei seu nome errado, né, falei seu nome errado, mas é isso aí. Junior Back comentou aqui que ele perguntou pra que serve o Land, ele colocou só Claim Block, né, mas acreditou que seja o Land Claim Block que ele esteja falando, né, seria mais lógico, né. Ele disse que pra que serve. E pra quem não sabe o que ele tá falando, é esse aqui, ó, Land Claim Block. Bom, Junior, esse bloco, na verdade, né, eu já respondi o comentário dele, tá, galera? Lembrando que eu já respondi o comentário dele. O Land Claim Block, na verdade, o fundamento dele, né, é pra multiplayer, né? Em que você constrói, por exemplo, se eu construir essa casinha aqui, vai. Essa casinha aqui é minha. Se algum outro jogador for tentar pegar ela pra ele, vamos dizer assim, tentar quebrar alguma coisa e tal, não vai deixar e vai dar um alerta pro outro jogador, né? No caso pra mim, que tem alguém tentando quebrar minha base, né? Basicamente. Certo? Agora, no nosso caso aqui no single player, o fundamento dele é simplesmente pra poder. Ao invés de, por exemplo, se eu quero tirar esse carro e jogar pra cá, eu não tenho que destruir o carro inteiro pra fazer isso. Eu aperto e seguro o E, né? E aí eu consigo mover o bloco daqui pra lá. Ele demora acho que uns 15 segundos para tirar do chão, mas depois ele vai para o seu inventário, né? E aí você pode mover para onde você quiser, né? Beleza. Tem mais alguns comentários aqui. Deixa eu só terminar isso aqui que tá meio
tensinho. Lembra que eu falei, né, galera? Sempre primeiro. Que... Pega o bloco, quebra os carros. Quebra os carros. Depois você vai lá. Depois você vai lá e ativa a quest, né? Que você ganha dois carros aí, né? Basicamente. Beleza, maravilha. Gostei desse loot aqui, hein? Ó. Munição de 762. Uma AK-47 que eu muito provavelmente vou vender, né? Porque eu já tenho uma melhor. Mas é isso aí. A gente ganhou um pouquinho de carninha também. Show de bola, não reclamo. Eu não reclamo. Ah, esse pneu aqui me lembrou de um comentário. Deixa eu comentar em ordem, tá? Mas eu vou pegar ele, tá? Eu vou pegar ele aqui, ó, porque ele tá dando scrap polymers, tá? Eu já vou comentar. Tem mais três comentários aqui. É, tem mais três comentários. Deixa eu ver se não tem ninguém perto, né? Enquanto a gente pega esses negócios aqui, ó. Vamos lá, vamos ver os comentários. Bom, o X Douglas, né, 89 comentou novamente. Obrigado pelo comentário. Primeiramente, né, galera, obrigado por comentar, obrigado por dedicar um tempinho para, né, para estar comentando, para estar aparecendo aí no canal também, tá bom? E por estar se inscrevendo no canal, principalmente também, né, claro, além do seu comentário que para mim é muito importante, tá bom? Bom, o X Douglas ele colocou, né, tá ansioso para ver se vai dar certo, né, o track dos zombies. E que ele tá jogando com um amigo dele, fez uma base básica mesmo, né? Quadrada, com iron bars, spikes por fora. Bom, eu espero que sua base dê certo pra segurar aí os zumbis, né? Como você viu, a nossa deu uma choradinha, mas na verdade o que mais deu problema ali foi as nossas próprias defesas acabaram quebrando a nossa própria perna, né? Bom, e aqui são os dois comentários, dois últimos comentários, né? Dos últimos vídeos. Esse aqui foi que eu comentei agora foi do 17, no vídeo 17. Esses dois agora são do vídeo 18. Em que o Sorriso Geek, né, disse que você consegue encontrar os polymers nos próprios pneus, né? Ou seja, a gente tinha aquele pneu ali. E a gente foi lá e de fato pegou os scrap polymers ali, né? Obrigado pela dica aí, Sorriso. Muito obrigado mesmo. E o último comentário aqui, né, do Meu Nome Não É Gus, ele colocou boa, a zumbizada vai enroscar no arame farpado, né, ele comentando no vídeo 18, lembrando que ele não viu esse aqui ainda da horda, né, ele disse que os zumbis vão enroscar, né, no 4, nossa, isso me lembrou que eu tenho que usar esses pontos de skill aqui, hein. Vamos terminar primeiro os comentários aqui antes que eu esqueça. Eles que os zumbis, né, vão enroscar no arame farpado. E, bom, eles enroscaram realmente no arame farpado. Tanto que eu, né, até dei os créditos aí, né, por conta do arame farpado. E ele também comentou que os scrap polymers eu bato com o machado nos pneus que encontra, né, no chão. Aí você pega. Se der sorte, pega o pneu. Ah, é? Dá pra pegar o pneu? O pneuzão cru mesmo? Nossa, não sabia. Muito bom, muito obrigado pelo comentário aí, meu nome, muito obrigado pelo comentário. Com certeza adicionou e acrescentou bastante aqui na nossa gameplay, beleza? Porque eu realmente nem iria ver essas coisas, né? Beleza, muito obrigado galera pelos comentários aí, pela atenção. Eu tô vendo aqui pelo. Acompanhando as estatísticas aqui do YouTube e vocês realmente estão vendo os vídeos com todos, tá? Todinhos vocês estão vendo. As visualizações aí estão durando em média de 20 minutos, 15. Ou seja, o nosso vídeo aqui que eu faço geralmente é de 15 minutos. No, não, vai, 20, 25 minutos. Ou seja, vocês estão vendo boa parte do vídeo. Gostaria que vissem o vídeo inteiro, né? Claro. Gostaria que vissem o vídeo inteiro. Para vocês também estarem vendo aí o que mais que a gente está fazendo, né? Claro. Mas agradeço demais aí já, né? Com certeza dá para melhorar, né, galera? Dá para melhorar. Mas é isso aí. Muito obrigado. Deixa eu limpar isso aqui primeiro, que se eu não limpar agora, vou ter que limpar depois. Deixa eu ver se esse barulho tá alto. Quando junta. Oh, já levei um pau ali do lado. Quando junta muito zumbi aqui, o negócio fica alto, né? Ah, gordona aqui de bater. Nossa, tem muito zumbi aqui, hein? Beleza. Então, eu tô acompanhando, né? Nossa, tem muito zumbi aqui, hein? Meu Deus. Tô acompanhando as estatísticas, galera. E tá muito legal, tá muito bacana. Vocês realmente estão assistindo os vídeos aí. Cara, eu acho isso excelente, né? Faz com que
Todo segundo que eu tenho, né, que eu gravo aqui, vocês veem, isso pra mim é recompensante, sabe? Eu literalmente não ganho nada com o YouTube, nada, não ganho nada. Dinheiro, não ganho nada no YouTube. Mas os comentários de vocês, né, e ver aquelas estatísticas lá, realmente tá me fazendo muito feliz. Vocês não têm ideia. Mas é isso aí. Vamos limpando esses zumbis aqui. De novo, né, agradecendo mais uma vez aí. Muito obrigado por estarem assistindo, tá acompanhando o canal. Com certeza vou estar trazendo bastante coisa, tá? Muitos jogos aí a mais, além do Seven Days to Die só também, né, claro. Mas eu acho que o Seven Days to Die, atualmente eu posso com certeza dizer que a série do nosso canal aí, né? Com certeza, enquanto tiver. Aí, meu caramba. Com certeza, enquanto tiver Seven Days to Die, eu com certeza estarei postando. Aí, safado. Veio por trás, né? Beleza, zerou comentários, zerou tudo isso que eu queria dizer. Show de bola. Galera, uma coisa que eu queria perguntar pra vocês de coração mesmo é: vocês acham que os vídeos, né? Esses vídeos que eu faço aqui, Opa, isso aqui, ó, gente, isso aqui dá. Da Scrap Electronics, aquela torta, aquela. Né, mesmo em inglês, né? Alguns lugares, né? Eles falam que essa. Opa! Eles falam que. Opa! Que essa lanterna aí, né? Essa lanterna aí eles chamam de torch, né? Como se fosse tocha, né? Mas eles chamam de torch. Aqui, ó, isso aqui da Electronic Components, como vocês podem ver do lado direito da tela. Bom, vamos lá. Uma pergunta que eu queria fazer pra vocês é: vocês acham que eu devo continuar fazendo vídeo de 20 minutos? 25, que vocês sabem que esse daí é a média dos vídeos que eu faço, ou baixar a média dos vídeos para 15? Porque, como eu percebi pelas estatísticas, né, os vídeos estão tendo em torno aí de 15 minutos de visualização média, ou seja, em todas as views que, no, no, que nós temos aqui, né, como é que eu posso dizer? É assistido, vai, meio que 60% do vídeo, e o resto, sei lá, vocês saem, né? Não continuam assistindo, né? Vai, não sei, né? O que mais? Mas. E aí, o que que vocês acham? Eu faço vídeos menores e tal. Assim, galera, eu prefiro fazer vídeos maiores, é a minha opinião, pessoal. Eu prefiro fazer vídeos maiores porque eu quando assisto um vídeo assim, eu paro e assisto ele do início ao fim. É uma vez ou outra assim que eu deixo de assistir. Né, paro no meio, vamos dizer assim, para assistir depois, mas eu termino de assistir, né? Eu termino de assistir. Mas o que que vocês acham? Baixa o tempo do vídeo ou continua com os 20, 25 minutos que eu já trago? Inclusive esse aqui já tá dando, provavelmente já tá dando cerca de uns 20 minutos aí, né? Bom, fica a pergunta aí para vocês, tá, galera? Beleza, tá cheio de item aqui, maravilha, do jeito que eu gosto. Vou guardar algumas coisinhas aqui, né? Tô vendo um cachorro aqui, ó, aqui em cima. Caramba. Ah, tem a wrench aqui, né? Eu comprei a wrench, mas tem outra ali. Beleza. Quer saber? Cadê aquele cachorro que eu vi passar ali? Nossa, ele tá lá atrás. Tá ali, ó. Ah, sério, bateu na pedra. Aí. Opa, lascou. Lascou que ele não levou o dano. Aí. Beleza. Olha como é que ficou, tudo torto. Nossa senhora. Não sei o que ficou pior, o tirão que eu dei na orelha dele ou essa posição toda torta aí. Beleza. Ok. Temos alguma coisa aqui? Não sabemos, mas vamos poder quebrar essa porta. Eu acho que na verdade essa porta ela vai dar aqui embaixo, né? Se eu usar a lógica, né? Ei, Diego. Beleza. Bom, mas fica a pergunta aí pra vocês, tá, galera? O que que vocês acham? Faço o vídeo maior ou não? Tá. Maravilha, vamos continuar quebrando esses negócios, que isso aqui vai poupar nós, né? De não termos que fazer isso depois, né? Basicamente. Toma. Valeu, falou. Opa, temos mais um aqui. No bracinho. Opa, eu dou uma pirueta e eu tenho esses ovinhos que eu vou comer, que eu tô vendo que eu tô com falta de estamina aí já.
Beleza, valeu, falou. Bandage, 1, 2, 3. Acabou? Beleza. Ok. Que mais? Cadê? Acabou, a casa que a gente precisa aí tá ali. Eu achei que fosse essa, mas eu parei aqui mesmo pra pegar os itens. Ah, beleza. Bom, não é essa casa, mano. Que era pra lootear, né? Mas looteamos. Aí está. Deixa eu guardar esse negócio aqui. Esses raw irons eu vou levar. Eu vou dar scrap, aliás. Que mais? Eu acho que só, né? E esses ovinhos aqui eu vou comer. Beleza. Bom, 15% da bike. A gente precisa. Ainda, né? Continua precisando. Nossa, 12% da bike. A gente ainda precisa continuar a pegar scrap polymers, né? Beleza. Só terminar essa casa aqui. O que é isso aqui? Espero que não seja uma bomba, né? Uma mina. Não, dá pra pegar bastante loot aqui, hein? Ó, tem um gordão ali. Uma boa distância, né, esse martelão aqui. Adorei usar esse martelão. Valeu, cabeça. Falou. Opa, Spring vai pra lá. Isso. Coletar esses materiais todos, né? Porque esse cobblestone a gente vai usar. Ah, vai. Não, né? Sempre, para sempre, mas a gente vai usar. Ouvi uma respiração muito estranha. Galera, não sei, eu vou fazer acho que esse vídeo um pouquinho maior, né? Eu perguntei pra vocês se eu faria vídeo maior ou não. É, eu ainda não vi. Mas eu vou tentar ver se eu consigo deixar esse vídeo por volta dos 30 minutos, tá? Fazer um pouquinho maior do que o normal, vai. Falei de 20, 25, né? Mas eu vou fazer um de 30 agora. Ah, porque eu tô com um pouquinho mais de tempo hoje. Né? Vocês sabem que eu já voltei pro trabalho, né, mano? Beleza. Vocês devem estar gritando, Diego, mexe no skill, pelo amor de Deus. Vou mexer, galera, só que eu vou mexer no próximo episódio. Vai deixar vocês com vontade de ver o próximo. Eu sei que vocês já vão com certeza ver o próximo, né? Mas vamos deixar aquela vontadezinha. Mas na verdade, uma delas que eu quero é essa. Perception. Aí beleza, a gente vai conseguir retirar mais recursos ali usando a wrench, né? A gente vai usar a wrench porque a gente vai estar quase fazendo a mini bike. Então, com certeza será muito útil. Muito útil. Beleza. O negócio flutua aí, né? Isso aqui dá mechanical parts, né? Vou pegar isso aqui também. Não, isso aqui deu. Deu o quê? Isso aqui não deu nada. Beleza. Aí não deu nada. Bom, temos são quatro porradas nisso aqui, né? Claro que a gente esqueceu, né? Esqueceu não, a gente guardou a nossa pá, né? Guardei a nossa pá. Mechanical parts, ó, deu três eletrônicas aquela ali. Beleza. Deixa eu ver mais uma coisa aqui na no nossa skill. Craft Iron Armor, Crossbow, bababá, Grease Monkey, precisa do level 50. Tá longinho ainda, né? O que isso aqui precisa? Level 40. EA Science. Ah, isso aqui eu vou pegar. Vou gastar um pontinho aqui no EA Science. Por causa desses Tier 2 Schematics. Isso daí com certeza vai ser útil. Lembrando que eu também preciso daquele. Eu tô pra fazer, na verdade, aquele. O que é isso aqui? Medical Supplies, ó. Steel Plating Schematics. Ok. Eu tô pra fazer aquele Water Filter já desde o episódio. Acho que desde o episódio o quê? 4, 5, sei lá eu. Mas é que faz tempo. Maravilha. Comer a blueberry pie ali, nem sei quanto que dá, acho que dava uns 40 ali de comida. Vai dar meio que, né, certinho ali. Beleza. Opa, errou, hein? Quase acertou, mas errou. Aí, morreu. Valeu, falou. O que temos aqui? Cowboy boots. Vai dar no quê? Vai dar leather? Vai, beleza. Temos aqui. Lembrando que é assim, esse looting que eu tô fazendo aqui é o melhor tipo de looting, né? Porque você consegue lootear a casa duas vezes, né? Grill. E, na verdade essas panelas aqui, cadê as panelas? Tá aqui no meu inventário. Aqui, faz a flechinha. Mas ainda bem que eu guardei, na verdade, as flechas lá. Eu imaginei que eu ia, né?
pegar mais flechas ou algo do tipo. Por isso que eu guardei elas lá em casa, né? Nossa, dois hits, duas cabeças, pistolita, dá munição, né? Eu não quero a pistola, mas eu aceito a munição. Madeirinha de graça aqui. Bom, a gente tá matando pelo menos zumbis com um hit, né? Ó. Não sei por quê, mas parece que a gente upou um level aí e ficou mais forte, né? De repente, não sei. Eu não sei. Savage Operation, Shotgun Barrel. Oh, beleza, hein? Bem no Shotgun Barrel. Shotgun Barrel. O que isso aqui serve? Can of Shame. Ah, Robo Steel. Cara, valeu, falou. Dá esse negócio aí. Ó, oh, Ammo Pile. Ah, Shotgun, né? Bem na Shotgun. Drop. Pegar a munição. Isso aqui acredito que a gente consiga quebrar com a nossa wrench. Aí, ó. Ah, Scrap Polymer. Isso aqui é uma das coisas que eu sei que é Scrap Polymer. Tá. Isso aqui dá Mechanical Parts. Pelo menos dava, né? É, dá Mechanical Parts. Lembra que a gente também tá com aquele bônus, né? De 20% do skill, né? Beleza. Deixa eu fazer o seguinte. Eu não vou lootear lá em cima. Eu vou direto. Eita, não. Espera aí. Deixa eu guardar algumas coisas na minha bicicletinha. Tem que voltar tudo aí, desgraça, hein? Eu vou guardar algumas coisas na minha bicicletinha porque a gente consegue liberar um espaço, os espaços do inventário. Deixa eu dar aqui, ó. Deu um reload monstro aqui violento. Deixa eu ver se eu consigo guardar. Ah, cadê? Eu peguei, não peguei? Aqui, isso aqui, Savage Operations. Que mais? Esses schematics aqui também, porque não dá pra juntar um com o outro, né? Que mais? Isso aqui eu vou usar, né? O Hunting Rifle. Hunting, não, vou deixar aqui. Beleza. Vai ficar um pouquinho melhor, né? Um pouquinho mais fácil aqui. Eu não vou pegar agora. Opa! Oh, caramba! Vou ter que dar um ninja aqui. Ai! Levei. Vai pro chão. Vai, gordão. Ui, levou um crítico, gordão. Opa, só deixei a minha. Pegar a bolsetita. Vamos dar um scrap ali. 75 breath. Easy, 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 GG. Toma esse crítico aí. Segura a pressão. Vamos subir aqui bem rapidito. Opa. Dá aquela segurada aí, meu caro. Temos aqui. Tem um gordão aqui, ó. Levou outro crítico nas orelhas. Só que tem comida, né? Então, why not? Why not pegar? Why not get it? Ah, ok. Não morreu. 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 É isso aqui. Nope. E aqui? Opa, calma aí, cara. Meu, que isso? Nossa senhora! Mas o que foi isso? Meu Deus do céu, sério? Acho que foi um zumbi feral, né, galera? Ai, meu Deus. Olha, eu acho que é uma boa hora para nós terminarmos nosso episódio por aqui. Beleza? Com essa terrível muerte minha. Episódio que vem aí, então. Vamos voltar lá pra nossa bolsa, né? A gente spawnou aonde? Nossa senhora. Episódio que vem aí. Vou sair correndo pra pegar minha bolsa lá. Vou pegar outra quest, tá? Já vou voltar, já vou ter feito tudo isso daí. Beleza, galera? Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar um like, comentar, se inscrever no canal caso não for inscrito. E é isso aí. Falou, valeu, até o próximo vídeo e tchau!